resistência desta turbina eólica começa logo pela base. Comecei por construir uma torre em concreto armado em cima de uma casa de pedra. No cimo dessa torre chumbei um tubo de aço ao qual apliquei um rolamento no topo que vai servir para auxiliar a rotação vertical da turbina. Esse tubo, com cerca de 45 mm de diâmetro, foi revestido interiormente com concreto de cimento para aumentar a sua resistência. Neste momento estou a colocar o tubo na torre, tendo aproveitado para testar o tubo um pouquinho mais largo, aquele que irá rodar verticalmente sobre o tubo da torre. De seguida extraí o bloco de rolamentos que estava embutido na parte externa do tambor da máquina de lavar roupa. Encontrei isto numa sucata, mas os rolamentos estão bons. Pela aparência da parte metálica que funcionava em contacto com a água, deduzi que esta máquina foi destruída prematuramente devido ao calcário da água. Mas, claro, os rolamentos não sofreram nada com isso, uma vez que estavam isolados da água. Agora estou a embutir o bloco de rolamentos dentro de um pedaço de tubo PVC, utilizando também massa de cimento e areia. A ideia deste trabalho é para evitar que vá entrar água da chuva para dentro dos rolamentos e também para um melhor design da máquina que estou a construir. Deixei o cimento endurecer e depois trabalhei esta peça de modo a que vai encaixar no tubo de aço vertical e também no tubo PVC que irá revestir exteriormente o tubo de aço. A braçadeira branca é uma peça de metal que moldei de forma a que as pontas fiquem embutidas dentro do tubo de aço vertical, onde ficarão chumbadas em cimento. A braçadeira branca foi parafusada ao bloco, de forma a que os parafusos penetrem no bloco de rolamentos até à parte metálica que os envolve, ficando dessa forma todo o conjunto bem ligado, sendo quase impossível que alguma coisa se solte, pois para além da braçadeira apliquei na peça outros parafusos que irão servir de garras ao concreto de cimento que irá ser colocado dentro dos tubos verticais. Agora estou a preparar o conjunto vertical de tubos para receber o cimento que irá segurar toda esta parte da máquina. Estou a colocar a ponta dos tubos metálicos dentro do recipiente. Recipiente esse que irá receber também o eixo retirado da máquina de lavar. Estes tubos têm 30 mm de diâmetro e são de aço inox para não enferrujar, mas o mais importante é usar tubos fortes, pois esses tubos é que irão suportar as pás da turbina. Agora estou a preparar a massa de cimento branco e areia que irá fazer a ligação dos elementos do cubo central e também dos tubos verticais. Fiz uma mistura de duas partes de areia para uma de cimento para ficar um concreto forte. E já estou a colocar massa dentro do recipiente. Esta operação é muito delicada, pois é preciso fazer com que a massa penetre dentro dos tubos cerca de 10 cm. Para que a massa não se estenda pelo tubo fora, coloquei anteriormente um tapão no interior dos tubos a 10 cm da ponta. Suquei a massa com um pau de forma que penetre e fique compactada dentro dos tubos. Nas imagens não dá para ver, mas para uma melhor segurança já tinha feito um furo nos tubos na parte que fica dentro do recipiente, onde tinha colocado uns pedaços de ferro com as pontas para fora, de modo a impedirem qualquer deslocação dos tubos. Depois chegou a altura de colocar o eixo dentro do recipiente, de forma a que vá ficar perfeitamente ligado a todo o conjunto do bloco central. Esta operação requer todo o cuidado para que o cubo central fique bem compactado e, se o trabalho for bem feito, não há qualquer hipótese de a máquina vir a dar problemas nesta parte. Já fiz outras turbinas eólicas usando este sistema e nunca o cubo central mostrou qualquer fragilidade.
A seguir à colocação da massa, é necessário e fundamental fazer o acerto do eixo que deverá ficar aprumado e em esquadria com o corpo do cubo. Os tubos também têm de ficar bem certos e a distância entre eles deve ser exatamente igual para que a turbina fique bem equilibrada. Chegou a altura de concretar o conjunto vertical. Reparem que utilizei uma medida para colocar a massa dentro do tubo interno, pois não quero que essa massa passe para além dos 10 cm no cimo do tubo. Digo cimo porque o conjunto está invertido para poder fazer a operação da concretagem. O espaço que fica entre o tubo metálico e o tubo PVC vai ser todo preenchido com cimento. Poderia eventualmente ter optado por colocar apenas cimento numa parte, no cimo e no fundo, mas decidi encher o espaço na totalidade para mais segurança, apesar do inconveniente do conjunto ficar um pouco mais pesado. Agora estou a compor os ferros que irão servir de suporte ao orientador da turbina. Já têm os furos devidos para a colocação dos parafusos e esta peça vai permitir que o orientador seja colocado em duas posições diferentes para orientar a turbina de frente para o vento ou lateralmente. Agora estou a iniciar a construção das pás com os tubos PVC que encontrei numa lixeira. As paredes dos tubos têm 5 mm, tendo feito a marcação e depois o corte com uma rebarbadora. O desenho das pás segue a linha das pás dos grandes aerogeradores, sendo portanto uma linha aerodinâmica. Os tubos de PVC permitem uma aproximação a esse desenho, com as limitações inerentes a uma construção caseira como a esta. Procurei deixar as pás o mais perfeitas possível, pois quero que a máquina fique com um visual atraente para além, claro, do máximo rendimento que possam dar. Fiz as pás com 1,50 m de comprimento e 15 cm de largura média.